Padades, boa tarde, Arcanjo 06. Arcanjo 06, Valadares, boa tarde, operando visual. Estamos com vento de 150 graus, 150 com 5 nós. Temperatura 3,3. O ajuste 1011, 1011. Vou para BH, já está autorizado, reposta para o táxi Arcanjo 06. Tendo as condições, vai passar pro táxi de acionamento Arcanjo, né? Linda Azul 4135, iniciou a descida para o RNC da 05, estimando 091 ao 1751. César Brasil, pedi confirmar para o 2647, qual a sua frequência de Recife? Arcanjo 06, iniciar táxi. Gente, Arcanjo 06, quanto manda o POB? POB 06. Gente, é sem tráfego conhecido. Informe para ingresso de decolagem, Arcanjo 06. Sem tráfego, informe para ingresso de decolagem, Arcanjo 06. Está ingressando na pista, Arcanjo 06. Está de fora, 06. Foda. Só o Arcanjo 06. Reporte 1 a 5 milhas afastado, 15 milhas, Arcanjo 06. Vou voltar 15 milhas afastado, Arcanjo 06.